Paulista! Gol! Muito ofensivo a aparecer na cara de Rodi. E gol! Ok! 2! E daí esse... Pelezinho, 1-1, remate. E gol! Velha, 4-0! E agora, mais uma atenção do posto fundão! Igor! E gol! Que jogada de Igor e de Mico! Bate! E aí está! Que jogada! Que jogada do Clube Desportivo de Alcaís! A somar mais um na sua conta pessoal! Vai tentar meter para dentro... Campo adversário, lá vai, Amessan consegue soltar no lado direito, agora a bola para o Barco, cruzamento, larga, atenção, é agora, é agora, é agora.